بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. باب الوتر في السفر. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا جويرية بن أسماء النافع أن ابن عمر رضي الله عنهما وأنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في السفر على راحلته حيث توجهت به يومي إيماء صلاة الليل إلا الفرائض ويوتر على راحلته. باب القنوت قبل الركوع وبعده. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد أن أيوب أن محمد قال سئل أنس رضي الله عنه عنهم أقنت النبي صلى الله عليه وسلم في الصبح؟ قال نعم. فقيل له أو قنت قبل الركوع؟ قال بعد الركوع يسيرا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عاصم قال سألت أنس بن مالك رضي الله عنه عنهم عن القنوت فقال قد كان القنوت، قلت قبل الركوع أو بعده؟ قال قبله. قال فإن فلانا أخبرني عنك أنك قلت بعد الركوع، فقال كذب، إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا، أراه كان بعث قوما يقال لهم القراء زهاء 70 رجلا إلى قوم من المشركين دون أولئك، وكان بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم عهد، فقنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو عليهم. قال وبه قال أخبرنا أحمد أن يونس قال حدثنا زائدة عن التيمية عن أبي مجلز عن أنس قال قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا يدعو على رع وذكوان. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا خالد عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه عنهم قال كان القنوت في المغرب والفجر. Repito aos irmãos, são últimas lições que Imam Bukhari traz para o capítulo de Al-Witr. Salat Al-Witr, nós mencionamos na aula passada o último salat que o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou-nos a fazer, não é? Dentre os salat facultativos, o profeta diz para fazermos o salat Al-Witr como nosso último salat. E nós aqui explanamos que não significa que depois de você fazer o witr, não é? Você fez o witr após o salat al-isha e acordou na hora do tahajjud, não quer dizer que você não pode fazer tahajjud porque já fez o salat al-witr. Não é como o hadith que nós mencionamos taliqan de Abu Huraira, ele diz o profeta sallallahu alaihi wasallam aconselhou-me a fazer o witr antes de dormir. Nós demos aqui a explanação que não queria dizer este hadith onde o profeta diz para fazer o salat al-witr como último salat, não quer dizer se você já fez o witr depois do sunnat do Isha, fez o witr, foi dormir e acordou no tahajjud, não pode fazer tahajjud porque pretendia fazer o seu último salat, salat al-witr, mas sim, poderá-se fazer sim, não é? Só que não se repete o salat al-witr porque não existem dois witros numa só noite. Hoje nós vamos falar, não é? O hadith de hoje vamos falar relacionado ao witr, a pessoa estando montado no animal. Quando falamos de estar montado, vamos falar de se estar no carro também, não é? Fazer salat al-witr, será que pode fazer ou não? Está no avião, não está a viajar, mas o capítulo relacionado ao witr na viagem, Bukhari traz um capítulo separado para falar do witr na viagem. Estamos aqui a falar de salat, você está no carro, não é? Salat facultativo, você pode fazer estando sentado no carro, se uma das condições para a validade do salat é istiqbalul qibla, se direcionar-se para o qibla. Como é que seria a situação? Você tem que fazer salat no carro, carro em movimento, e você não tem como direcionar-se para o qibla, a não ser que a direção do carro, o carro está na direção do qibla, mas o carro desvia, a estrada desvia, e como é que seria a situação? Primeiro temos que entender aqui o hadith, né, para depois nós entrarmos em aspectos contemporâneos. Portanto, o hadith que o Bukhari traz neste capítulo, al-witr al-daba, witr no estando montado, o hadith é narrado por Abdurrahman
por Abi Bakra bin Umar bin Abdul Rahman bin Abdullah bin Umar. Ish narra ke bin Umar bin Al-Khattab an Sa'id bin Yasar. Sa'id bin Yasar perguntou: O profeta diz, kuntu asiru ma Abdullah bin Umar bi tariq Makkah. Eu estava viajando com Abdullah bin Umar, filho de Umar radiallahu anhu, no caminho de Makkah. Faqala Sa'id. Então Sa'id disse: Falamma khashitu subha. Quando eu tive receio, eles estavam a viajar à noite. Ele diz: quando eu tive receio da entrada do Al-Fajr, eu parei o meu animal, desci e fiz o witr. Fiz o witr. E depois continuei a viagem até que encontrei Ibn Umar. Quer dizer, estavam os dois, não é, na viagem. Sa'id parou para fazer o witr, desceu do seu animal, fez o witr. E Abdullah bin Umar continuou. Possivelmente não tenha se apercebido que o outro havia parado. Ele continuou. Ele fez o witr, depois pegou o seu animal, montou e continuou. E encontrou com Abdullah bin Umar, mais além. Abdullah bin Umar pergunta ao Sa'id: Alaysa, aina kunta? Onde você estava? Quando encontrou, onde você estava? Então ele diz que eu tive receio da entrada do Salat al-Fajr, então eu parei, desci do animal e fiz o witr. Então Ibn Umar diz: não é suficiente para ti o excelente exemplo do profeta sallallahu alaihi wasallam? Então ele disse: sem dúvida, por Allah, é excelente exemplo. قال فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوتر على البعير. Ele diz: profeta صلى الله عليه وسلم fazia witr estando montado. Ele fazia witr. Então o que Abdullah bin Umar quis aqui dizer, que não precisava você descer, era suficiente você fazer witr estando mesmo neste animal montado. Fazia o seu witr, não é? Estando na direção que o animal está a seguir, então você podia fazer. Aqui, dois aspectos são levantados. O primeiro aspecto é a regra relacionada ao witr. Se é sunnah, um nafil ou wajib. Nós falamos aqui no princípio, não é? Se é wajib ou não. Abdullah bin Umar, o conceito que ele tinha não era wajib. Mas o Sa'id podia ter o conceito de wajib. Como é a questão da posição de Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa diz: witr é wajib. Não é como fard, mas em um grau abaixo do fard, que é o wajib. Enquanto que outros imãos diz que o witr é sunna, mas é um sunna enfatizado, não é o wajib, é um sunna enfatizado, que foi enfatizado pelo profeta sallallahu alaihi wasallam. Então a base é mesmo hadith, onde pegamos as duas posições. Imam Abu Hanifa disse: não fosse o wajib, este indivíduo não ia descer para fazer o witr, ia continuar a fazer. Abdullah bin Umar tinha uma outra posição. Portanto, quando se fala, ou a resposta que se dá nessas duas posições, quer dizer, há permissibilidade, como o caso daquilo que Abdullah bin Umar fez, mas o melhor é parar. Assim você faz sajda na terra, no chão. Estando montado, você vai fazer gesto de tudo. Como um exemplo da pessoa que faz salat na cadeira, por exemplo. Ele faz tudo gesto. Então, estando montado, é a mesma situação. Portanto, quem considera como o wajib não permite você fazer o witr montado, não é? Tem que parar para fazer no chão, na terra. Não é? E quem considera como sunna, diz que você pode fazer, porque é um salat também facultativo. A diferença é que o witr foi mais enfatizado do que outros salates facultativos. Nós vamos ver que o próprio Imam Abu Hanifa, nos salates facultativos, nafil, também permite fazer enquanto está montado, fazer enquanto você está no carro. Você está sentado no carro, o carro está dirigido para certa direção, você faz seu salate lá, não existe nenhum problema. Imam Abu Hanifa também é qaili, disse, não existe nenhum problema. Pode-se fazer, mas Imam Abu Hanifa disse se tratar de um facultativo, um nafil, mas fardh não se pode fazer,
como todos também são unânimes quanto a isso, fora do nosso pode fazer. E o Imam Abu Hanifa disse o wajib também não se pode fazer, mas a pessoa terá que descer enquanto outros imãos estão de parecer de permissibilidade pela classificação do Salat al-Witr, não é? Qual é a posição do Salat al-Witr perante, não é, Imam Abu Hanifa. No madhab do Imam Abu Hanifa, quem é da posição de wujub nesta situação é o Imam Abu Hanifa, enquanto que Sahibain não são desta posição, também do madhab Hanafi. Não é? E nós vamos encontrar aqui as duas posições. O outro aspecto que nós vamos abordar na lição de hoje é relacionado ao witr na viagem. O hadith é narrado por Ibn Umar radiallahu anhu. Ele diz que o profeta sallallahu alaihi wa sallam كان النبي يصلي في السفر على راحلته حيث توجهت به يومي إيماء صلاة الليل إلا الفرائض ويوتر على راحلته. حديث إن استمعش كلار كي بروفيت صلى الله عليه وسلم نو صلاة استاندو إن فياجي فزيا وسيو صلاة فاكولتاتيو استاندو مونتادو نو نا ديريسون فزيا صلاة نا ديريسون إن كو أنيمال سي ديريجيا نو أش الركوع والسجدة إرا تودو por gesto, como o exemplo da pessoa que faz salat, por exemplo, na cadeira, não é? E se tratava do salat da noite, salat al-layl, illa al-fara'id, ou illa al-farida, com a exceção do salat fard, obrigatório, aí o profeta não fazia, não é? Wa yutiru ala rahilatihi, e o profeta, sallallahu alaihi wasallam, fazia witr, não é? Estando, não é, montado. Este hadith complementa o hadith anterior, e nós vamos encontrar praticamente a mesma situação relacionada àquilo que nós havíamos dado já a explanação no primeiro hadith, não é? A classificação, a posição, não é? E assim como outros salat, a permissibilidade, com exceção do salat fard. O outro hadith, que é praticamente o último hadith nesta sequência do Kitab al-Witr que Imam Bukhari traz, não é? Traz acerca do Qunut. Bab al-Qunut qabl al-ruku' wa ba'dah. Capítulo relacionado ao Qunut antes do ruku', assim como após o ruku'. Os dois lugares. O hadith que é narrado por Ayub, que é narrado de Muhammad, ele diz que Anas radiallahu anhu foi questionado. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez Qunut no salat al-subh, no salat al-fajr, fez Qunut. Então Anas disse que sim, o profeta fez o Qunut. Foi-lhe questionado: awaqanata qabla ar-ruku', fez antes do ruku'? Então ele respondeu que fez depois do ruku', mas por um tempo curto. Fez depois do ruku', por um tempo curto. O segundo hadith vai deixar mais claro. O segundo hadith também, que narrado por Asim, ele diz que eu perguntei a Anas bin Malik radiallahu anhu acerca do Qunut. Então, qad kana al-Qunut, existia Qunut no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Qultu qabla al-ruku' aw ba'da. Eu disse: é antes ou depois do ruku'? Perguntou o Asim a Anas radiallahu anhu: existia Qunut, era antes ou depois do ruku'? Então Anas aqui neste hadith diz era antes do ruku', fazia-se antes do ruku'. Então o Asim diz: eu ouvi de alguém que ele narra e atribui a narração a ti, que tu disseste que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o kunut depois do ruku'. Agora tu estás-me a dizer que é antes do ruku'. Então Anas radiallahu anhu diz: kadaba. إنما قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد الركوع شهرا. بروفيت صلى الله عليه وسلم فيش كنوت depois do ركوع num período de um mês. أراه كان بعث قوما. النرادور ديش أنس رضي الله عنه نشكاز. بروفيت havia enviado uma delegação né, do Corró, que havia um pacto, né, com os habitantes daquela localidade onde os Corrós iam lá para ensinar, né, o Islam. Então, esses habitantes traíram o profeta, então aniquilaram esses corrós. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez kunut no salat al-fajr, depois do ruku', e no kunut
o profeta mencionava os nomes desses indivíduos, da tribo, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam pedia a Allah que amaldiçoasse essas pessoas. Portanto, em primeiro lugar, este kunut, nazila, não é? Nazila, aqui a permissibilidade do kunut nazila e levar até nomes. Nós fazemos doa kunut, não é? Quando há alguma epidemia, mencionamos nomes desses lugares. Temos aqui base do hadith de Bukhari, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez isso. Vocês se acompanham ou pensam que tudo é árabe. No kunut que nós fazíamos, vocês ouviam Barma, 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 é nome do lugar, né? Rohingya, não é hadith, isso é nome do lugar que no dua kunut está-se a fazer, não é? Kunut nazila, para Allah aliviar a situação dos muçulmanos neste lugar, Allah castigar os que conspiram contra o Islam. Isso tudo nós vamos encontrar na Sunna, vamos encontrar no Hadith. E ainda vamos encontrar outro aspecto, como o outro Hadith que o Bukhari menciona, né, depois de ter mencionado que o profeta fez este dua kunut, mencionando o nome dos indivíduos da localidade, não é, do povo ou da tribo. No último Hadith que o Bukhari menciona, diz: Kana al-kunut fil maghrib wal-fajr. Fazia-se kunut no Salat al-Maghrib, assim como no Salat al-Fajr. Nesses dois salatos se faziam kunut. No outro hadith que o Imam Bukhari mencionou no Kitab al-Adhan, que é da autoria de Abu Huraira, radiyallahu anhu, o hadith vem an Abi Huraira, qala, la'uqarribanna salat al-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Eu vou vos mostrar, né, o salat do profeta sallallahu alaihi wasallam. Fakana Abu Huraira radiyallahu anhu yaqunut. Profeta fazia, Abu Huraira fazia kunut fi rak'ati al-ukhra min salat adh-dhuhr. No último rakat do salat adh-dhuhr, Abu Huraira fazia kunut. Wa salat al-isha, no último rakat salat al-isha, wa subh, no último rakat do salat al-fajr. يقول ما بعد ما يقول سمع الله لمن حمده فيدعو للمؤمنين ويلعن الكفار. E neste kunut fazia dua para os mu'min, para os crentes, e amaldiçoava os descrentes. Neste hadith, no outro hadith, nós falamos de fajr e de maghrib. Neste hadith fala de salat al-dhuhr, salat al-isha, salat al-fajr. Não é? O hadith que nos está mencionado aqui nesta sequência é Salat al-Asr. Mas, baseando naquilo que era a prática, ou o que o Abu Huraira está aqui a mencionar, o Lamas disse que o kunut pode ser feito em todos os salatos. Na base, não é, com esses hadiths que nós aqui mencionamos. Portanto, o hadith vem no Kitab al-Adhan, da autoria de Abu Huraira, radiyallahu anhu, onde outros salatos são mencionados. Portanto, o Imam Bukhari, nesta sequência, ainda mencionou o hadith que estamos a mencionar na aula de hoje, que é relacionado, não é, ao kunut no Salat al-Maghrib ou no Salat al-Fajr. E o Ibn Hajar al-Asqalani, no seu comentário, menciona, não é, que aqui poderá-se fazer o kunut em todos os salatos obrigatórios, não é, no último rakat, não é, fazendo doa a favor dos crentes e amaldiçoando os descrentes. Isto foi também, sem dúvidas, prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, este é o último hadith que o Imam Bukhari menciona relacionado ao witr. O próximo capítulo que o Bukhari menciona aqui na nossa sequência é istisqa, depois menciona o salat al-kusuf, em seguida sujud al-Qur'an, os lugares no Qur'an onde se faz o sajda, depois que vem taqsir al-salat, diminuição do salat na viagem. Um aspecto que nós não havíamos mencionado quando estamos aqui a falar deste último hadith relacionado a witr na viagem. Nós falamos aqui que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez witr na viagem. O outro aspecto que é mencionado é relacionado aos sunnas. Sunnah, não é? Antes ou depois, quando estamos em viagem. Uns fazem o sunnah, outros deixam de fazer o sunnah. Aqui o que Abdullah bin Umar menciona, que Ibn Hajar al-Asqalani traz aqui, diz: se nós tivéssemos que fazer o sunnah, não é, antes ou depois, era preferível nós fazermos o salat completo. Se estamos a diminuir o salat na viagem,
4, passar para 2, porque estamos em viagem, e termos que fazer o sunnah, era preferível fazermos o sonato completo, o farro, do que termos que diminuir. Portanto, aqui nós encontramos esta abertura também da pessoa não fazer o sunnah, estando em viagem. Bem, sunnah mu'akkada, ghayr mu'akkada, portanto, ainda mais distante, mostra que a pessoa poderá deixar de fazer. Mas se ele quiser fazer, não há proibição. Por exemplo, alguém está agora no masjid, vem fazer salat al-isha, ele é viajante, não está no percurso de viagem, não está entrando no carro para continuar a viagem. Está aqui, chegou no seu destino, mas ainda é viajante. Ele fez salat, ele poderá fazer o sunnah. Mas se ele está a continuar a sua viagem, está a ir para Joanesburgo, para o Enel Spirit, para fazer salat al-dhuhr, ele fez qasr, 2 rakats, ele poderá continuar, depois de ter feito os 2 rakats, entrar no carro e continuar. O sunnah mu'akkada antes e depois, ele poderá deixar de fazer este sunnah, porque até o fard foi diminuído. O fard, o que falar do salat facultativo. Portanto, este é um aspecto que nós não tínhamos aqui mencionado, e a posição aqui do witr vai ser em conformidade à classificação do witr. Quem considera o wajib terá que fazer, quem considera a sunnah, ele terá opção, relacionado a fazer ou não fazer. Mas o aspecto que nós havíamos mencionado relacionado a 1 rakat só, uma vez que estamos aqui a terminar, 1 rakat no witr foi sempre acompanhado de outros rakats. Isso é óbvio. O profeta fez 2, fez mais 1. Fez 2, fez mais 1. Fez 2, fez mais 1. Quer dizer, este número todo de rakat. Temos aqui a permissibilidade da pessoa fazer só 1 witr. Fez só 1 rakat. É permissível. Mas os ulamãs consideram isso como não aconselhável. Fazer 1 só rakat. Apesar de encontrarmos práticas de sahabas, Uthman, Muawiyah, vários outros sahabas, vamos encontrar momentos que eles só fizeram 1 rakat. Mas outros, outros momentos, é aconselhado a fazermos 2 rakats, ou 2 mais 2, quer dizer, 4 rakats, ou 6 rakats, depois fazemos 1, que é witr. Mas se a pessoa fizer 1, não quer dizer que torna-se haram, é proibido. É permissível, alguns dizem é permissível, sim, mas desaconselhável a pessoa a fazer 1 só rakat. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a mim e a todos nós o tawfiq de pôr em prática essas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam. Fasatadkuruna ma aqulu lakum wa fawd amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.